pessoal, sejam todos bem-vindos a esse Conversas Keynesianas, este programa elaborado e realizado pela Associação Keynesiana Brasileira, que eu, Fábio Terra, sou o presidente. Conversamos hoje com Fred Gonzaga, professor da UFMG, diretor do CDPLAR e membro fundador da AKD. Fred, obrigado por ter aceito esse convite, um prazer conversar contigo nesse Conversas Keynesianas. É sempre um prazer, Fábio, sempre à disposição. E sempre que necessário, estarei a postos. Coisa boa, Fred. Obrigado por ter aceito. Tá? Fred, a gente sempre começa as conversas keynesianas fazendo a mesma pergunta para todos os entrevistados. Qual foi o seu primeiro contato com Keynes? Olha, o meu primeiro contato com Keynes foi ainda na graduação, de uma maneira muito lateral, né? E também não só lateral, como via a interpretação, que a gente poderia chamar mais tradicional, do mainstream do Keynes. Mas logo depois eu tive um professor que ele havia estudado nos Estados Unidos, na UCLA, com o Axel Leonhoff. Ele gostava de dizer com a boca bem cheia, ele já faleceu, Hernani Teixeira, que chamava. A interpretação do Keynes não era bem aqueles modelos, vamos chamar de hidráulicos, né? ISLM, etc. Então, dava um curso um pouco mais interessante do Keynes, e eu me interessei, claro, né? E num curso de HPE também a gente já começava a ler a teoria geral com um pouco mais de uma maneira um pouco mais articulada, digamos assim. E daí foi dessa maneira. Legal. Né? Esse foi o meu primeiro contato. E você depois... Então foi ruim nesse sentido. É. Porque eu tive essas contribuições de professores com visões diferentes, né? A visão do Leonhoff é muito particular comparando com a, digamos, dos pós-keynesianos, né? Então eu tive uma boa formação nesse sentido no CDPLAR, na UFMG, e depois fui para a Unicamp. Se eu te perguntar, no seu mestrado na Unicamp, daí você deve ter tido mais contato, né? Exatamente. Aí, no meu mestrado na Unicamp, eu tive muito mais contato. Eu fui aluno do Paulo Baltari, em Macroeconomia 1, que dava um excelente curso, que perpassava a discussão do Keynes. Depois, Economia Monetária, enfim. O Keynes é um teórico essencial para ali, naquele ambiente, né? Articulado com Kaleck, com Marx. Então, foi uma experiência rica nesse sentido. E lá na Unicamp eu reli novamente a teoria geral, outros aspectos, aí sim, não só a teoria geral, os outros trabalhos, treaties, o tratado da reforma monetária, e tinha uma edição da Ática muito boa, atualmente ela está esgotada, né? Que são alguns artigos do Keynes. Uhum. Sim. Né? Inclusive o debate dele com o Ricks sobre a teoria do emprego, no qual ali ele responde daquela maneira meio ambígua, logo depois da teoria geral, tudo em português, né? Isso. Que é aquela edição John Maynard Keynes, do Thomas Merakizani, né? Ah, do Thomas, exatamente. E da tradução, é isso. É isso? É. No seu doutorado na New School, você teve contato com Keynes no original? Não, no original não. Porque aí, lá, quem era o responsável pela disciplina de macro era o Lance Taylor, né? E o Willi Zemler, que também tem uma tradição keynesiana, mas muito particular. O Taylor, pode se considerar um teórico que leu especialmente de uma maneira particular. A questão, o Keynes, etc. Mas então não li mais. Na verdade, eu fiz um curso de economia pós-keynesiana com
Esqueci o nome dele aqui agora, mas enfim, eu vou lembrar. E ele dava o livro dele. Ed Nell, imagina, esqueci o nome do Edward Nell. E ele dava, na verdade, a visão toda particular dele da economia e da macroeconomia, que é o chamado Transformational Growth, né? Crescimento transformacional. Tem um livro, se eu não me engano, editado pela Harvard, muito bom. Mas é a visão dele, que é uma coisa um pouco neo-ricardiana, misturada com... Enfim, são essas derivações do keynesianismo de Cambridge, né? Que a New School é um lugar muito importante para isso. Né? Legal, vou conversar exatamente... Então, Keynes ali, com ele. Era um curso obrigatório. Eu vou aproveitar exatamente esse ponto para puxar uma outra linha aqui. Bem, te conheço há algum tempo e você sempre comenta que você não é um típico pós-keynesiano de inspiração keynesiana. Tá? E a gente está falando das várias perspectivas dentro do pós-keynesianismo. Então, dentro do pós-keynesianismo, tá, nessas várias perspectivas, quem mais, tá, te influenciou? Ah, pois é, eu gosto de falar isso é para me diferenciar um pouco daquilo que a gente poderia chamar de keynesianismo fundamentalista. Né? Eu nunca fui fundamentalista em nada, né? E nesse aspecto particularmente. Mas o que às vezes é bom e às vezes é ruim também. Né? Tem que tomar um certo cuidado também de achar que não ser fundamentalista do ponto de vista teórico pode ser uma vantagem. Às vezes não é. Mas o meu ponto aí, eu gosto de diferenciar, porque quem eventualmente, inicialmente, me levou, por exemplo, a fazer economia foi Marx. Era ali que eu fui fazer economia, porque eu queria estudar e entender Marx, e achava que a economia seria um dos caminhos. Tinha vários outros, mas que me interessava naquele momento, muito jovem, e eu acho que eu estava certo. Né? Então, o Marx como economista me trazia, me levou para o curso de economia, então muito antes do que Keynes. E lá no curso de economia, mas aí principalmente na Unicamp, mas embora na graduação eu tenha tido também bons cursos disso, o Kalec e a Joan Robinson me trouxe descortinou algumas questões que para mim eram essenciais. No caso do Kalec, e eu sempre gosto de lembrar um paper muito bom, muito para mim, essencial para entender isso, que foi um paper do Poças e do Baltar, na PPE de 1979, se eu não me engano, que é Demanda Efetiva, uma leitura a partir de Kalec, o título é mais ou menos assim. E aí eles constroem um argumento para entender a ideia de demanda efetiva como um elemento essencial na dinâmica capitalista. E, para mim, isso foi fundamental, porque, para mim, a demanda efetiva é o ponto central que diferencia toda essa tradição. E acho que o Kalec coloca, e esse paper deixa isso muito, me deixou isso muito claro para mim, mas aí, relendo o Kalec várias vezes, isso reaparece de uma maneira muito importante. Ele deixa, eu acho, a ideia de demanda efetiva muito mais clara do que o Keynes. Né? Keynes tem a questão da incerteza como, para mim, um dos elementos fundamentais, a moeda, nada disso tá no Kalec de forma tão articulada como no Keynes. Mas, para mim, demanda efetiva, no Kalec, está muito mais, digamos, palpável, principalmente para jovens estudantes. E eu fui pego por aí. E aí tem o Kalec e sua tradição. John Robinson. Bom, e o Caldor, né? O Caldor é uma das
das opções keynesianas que veio posteriormente, no meu caso. Né? Então, eu acho isso. Então, é nesse sentido. O contexto é esse. Uhum. Marx, Caldor, o Kaleck. O Kaleck, eu acho o Kaleck muito, muito interessante. Legal. Olha só, você me comentou que você não é fundamentalista em nada, mas você é fundamentalista, claro, em ser atleticano. Isso eu tenho certeza. Aí é sempre um equívoco grave em dizer que em nada, né? Claro, isso eu sou totalmente fundamentalista. É questão de gosto, aí tudo bem ser fundamentalista. Mas um fundamentalista crítico, porque obviamente sou um atleticano fundamentalista, mas dependendo da diretoria, eu obviamente serei crítico. Tá certo. Fred, vamos levar a conversa para o Brasil de hoje. Tá? Você é especialista em questões do setor externo, tá? Então você trabalha muito com macro aberta, macro internacional, com questões estruturais das relações entre os países. E agora, né, nesses últimos 4 meses, a gente está gravando esse programa, que vai ficar na eternidade lá no YouTube, tá? Em junho de 2020, a gente viu um comportamento do setor externo, tá? Mais especificamente do lado financeiro do setor externo, muito arredio. Tá? A gente pode considerar que a gente teve e permaneceu no overshooting durante um tempo. O Brasil tem um contingente razoável de reservas, hoje a gente deve estar com 340 bilhões de dólares, mas você consegue, tá, analisar que a gente corre risco cambial, como vários colegas nossos de profissão trouxeram essa argumentação, ou acha que a gente tá seguro com esse contingente de reservas? Essa resposta é sempre muito arriscada, né, Fábio? O que são as reservas, no fundo? Um seguro contra eventual crise cambial. Né? E nós somos um exemplo de que crise cambial tem impactos bastante significativos. Né? Não precisa nem... A dos anos 80 está muito, digamos assim, próxima e muito presente. A de 99, nós vimos. Né? Mas crise cambial é um problema anterior a isso. Né? Desde a crise de 99... mas particularmente de 2002, 2003 para cá, a gente vem acumulando reservas em um nível muito confortável. Uhum. Isso significa que, claro, se a gente entender as reservas como um seguro contra um eventual ataque especulativo, 340 bilhões, em princípio, é razoável. Mas a gente não sabe o que é razoável temporalmente. Então, eu acho que a gente nunca pode dizer estamos tranquilos e seguros. Inclusive porque o cenário atual ele é muito arriscado. Primeiro, desde o início do governo atual, as reservas, final de 2018, giravam em torno de 380, 385. Já caíram bastante. Primeiro ponto. Segundo, a gente vem assistindo uma diminuição significativa da entrada de capitais. O saldo líquido tem sido negativo há um tempo. E, obviamente, a situação atual... A economia brasileira, antes da pandemia, ela já não estava em níveis do PIB abaixo do início da recessão. Né? Recessão se inicia, você sabe isso mais do que eu. Eu acho que terceiro trimestre de 2014. É alguma coisa por aí. Uhum. De lá até o final... vamos colocar 2019, não recuperamos. Né? O processo de estagnação mais longo da história, né? de recuperação da crise no Brasil. Isso é grave. Agora, com a pandemia, a situação, então, é muito pior. E o cenário externo, a gente tem visto, ele é muito delicado. Né? Você tem aí fechamento, tem problema, tem questões relacionadas a fluxo de capitais, nós já temos um saldo líquido negativo. Do ponto de vista das transações comerciais, diminuíram. Isso significa que 340 bi pode não ser algum seguro muito, muito razoável para um período problemático que vamos ter aí.
Então, de hoje para amanhã, nós não vamos ter uma crise cambial, isso é fato. É. Mas não se sabe, né? É. Vamos pôr, em um ano, nós perdemos aproximadamente 11% a 12% das reservas, é isso? Foram 12%. Pois é. É só fazer a conta. É. Porque o ataque especulativo ele tem uma lógica que é muito particular. É isso. Ou seja, e aí, somarem os impactos financeiros com umas transações correntes que não vão bem, a gente pode, de fato, correr risco. Né? Aproveitando exatamente... Estamos sempre em risco. Né? Uma economia como a brasileira que padece, não participa da dinâmica tecnológica de ponta internacional. Nós somos uns seguidores, vamos dizer assim. E estamos distanciando já há algum tempo, né, do padrão tecnológico dos líderes. Né? Uhum. Isso nos coloca numa situação ainda de vulnerabilidade maior do que já tinha. Né? É, de fato. Aproveitando esse papo sobre o câmbio, né? A gente, há pouco tempo atrás, conversou, quando eu defendi uma Selic a zero, você, muito corretamente, lembrou que a gente pode ter um impacto cambial, tá? Forte disso. Né? Eu lhe perguntaria, nisso daqui, duas coisas. O que você vê, tá, mais imediatamente como malefício de um câmbio, vamos supor, a 10, por conta de uma Selic a zero? O que você vê como benefício, tá, de um câmbio a 10? E aí, se você, nesse benefício, é claro que o nosso estímulo à exportação vai ser maior, que a gente vai se tornar ainda mais barato para o exterior. Mas somente um estímulo via câmbio não é suficiente para nos dar desenvolvimento. Tá? Você consegue elaborar para a gente, então, malefícios, benefícios e uma extensão para desenvolvimento a partir de câmbio desvalorizado ou muito, muito desvalorizado? O que eu comentei da Selic zero é o risco, não é que a taxa de câmbio necessariamente vai disparar. Inclusive, ela, ao contrário, chegou a 5,8, não disparou, o texto mudou, e a Selic caiu com perspectiva de cair. No entanto, pode-se dizer que não houve uma antecipação, já tá precificado, de alguma maneira, uma queda ainda maior da taxa de juros. Né? Então, o meu ponto é que sempre uma economia como a brasileira tem que monitorar essas várias variáveis. Selic, claro, né? E seus riscos. A ideia de Selic zero é porque nós vivemos sob meta de inflação. A maneira de você operar com o aumento do tesouro do Banco Central Financiar o Tesouro, você explica isso muito bem nos seus trabalhos, seria via Selic zero. Né? Bom, e o risco que eu comentei com você, bom, e qual o impacto disso na taxa de câmbio? Não dá para saber a princípio. Mas uma desvalorização da taxa de câmbio é sempre outro problema. Né? Qual a taxa de câmbio eu queria ser otimista e ter certeza do equilíbrio industrial, para usar a palavra do nosso amigo Bresser, mas é sempre um risco, porque a gente não tem isso claro. Então, o primeiro ponto é esse. Porque, claro, quando há uma desvalorização da taxa de câmbio, se de um lado ela pode, e eu escrevi muito sobre isso empiricamente, há evidências de que uma taxa de câmbio competitiva é conveniente para o crescimento de longo prazo, né? Competitiva. Não é nem volatilidade, nem desvalorizações o tempo todo. A gente sabe que uma desvalorização da taxa de câmbio numa economia relativamente aberta como a brasileira vai gerar transferência de renda, por exemplo. Então, ou queda ainda maior dos salários reais, que já vem caindo desde o início da recessão, com aumento da taxa de desemprego, etc. Então, a gente não sabe qual é o impacto sobre emprego, por exemplo. Isso é o primeiro ponto. Segundo, a taxa de câmbio vai gerar saldos comerciais razoáveis?
depende, claro, da dinâmica do mercado internacional, principalmente agora que nós somos uma economia que optamos por nos especializar em bens de produtos primários, né? No qual você também tem aí uma limitação do lado da demanda internacional. Então, uma resposta difícil de dar, né, Fábio? Eu acho que não é nada conveniente a taxa de câmbio se desvalorizar muito, mas também não acho nada conveniente que ela permanecesse valorizada. Agora, esse processo de tentativa, de alguma maneira, de manter uma taxa de câmbio um pouquinho melhor, mais competitiva, ela já é antiga, né? Ela inicia aí por volta de 2013, 2014, né? Mais ou menos, né? Com riscos, né? Porque no governo Dilma, o Banco Central baixou muito a taxa de juros, disseram que não era hora de baixar a taxa de juros. Enfim. É uma situação complicada. Legal. Então é isso. Acho que não. Não é nada conveniente no momento. Embora tenha um detalhe importante. O pass-through da taxa de câmbio ou a transferência do preço do câmbio nos preços internos já se demonstrou muito baixo. Porque, é claro, uma economia com uma capacidade ociosa gigantesca. Com atividade parada, né? Com atividade parada. O pass-through não vou falar zero, porque tem que medir, tem que fazer o teste, mas certamente ele é baixo. Então, não vai ter impacto inflacionário, que é um elemento fundamental também na desvalorização da taxa de câmbio. Né? Legal. Deixa eu criar uma situação hipotética aqui, Fred, que é a seguinte. Vamos supor que a gente tivesse num sonho, tá, num governo, tá, diferente, nesse exato instante que a gente passa por essa pandemia e por essa crise econômica vinda da contaminação pelo novo coronavírus. Se você estivesse lá, tá, como um policymaker, o que você estaria fazendo agora em termos de políticas econômicas para enfrentar essa que talvez seja a nossa pior recessão da história? Tudo que você sugere. Primeira coisa, arriscar zerar a taxa de juros e financiar o Tesouro via Banco Central, né? Ou seja, aumenta a oferta de moeda, para evitar que o gasto... Bom, isso para financiar o gasto público, para evitar que o gasto público gere aumento de dívida. Embora, em alguma medida, vai ter aumento de dívida, e isso não é nenhum problema nesse momento. Não se tem que preocupar com isso, né? Nós emitimos moeda soberana, né? Para começar, né? Claro, tem todos os riscos futuros do ponto de vista cambiais, quando se toma determinadas medidas. Tem que se avaliar tudo. Política econômica é muito difícil. São variáveis que, quando se mexe com uma, afetam outras necessariamente. Então, primeira coisa. Segunda coisa, então, aumentar o gasto público com a transferência direta de renda decente, aumento do crédito, mas não é simplesmente dizer vai aumentar o crédito e o crédito ficar empossado no banco. Não tem menor cabimento isso. Tem que fazer com que o crédito chegue, principalmente para pequeno e médio. Ah, mas não está chegando. Então, pronto. Então, a partir de hoje, aumenta a carência em 8 meses. Todo mundo para de pagar a sua dívida, principalmente pequenos e médios empresários. E só retome daqui a, sei lá, 8 meses. Ah, mas como vai ser financiado isso? Vai ser financiado via todo esse processo de oferta de moeda, de aumento do gasto público. Então, e a transferência de renda, porque você, obviamente, tem que garantir, de alguma maneira, um alívio para essa população que está desempregada, né? No fundo, não é nada muito diferente do que nos anos 30, Roosevelt fez nos Estados Unidos. Né? Ou seja, não tem nenhuma novidade aí. Né? Ah, mas aumentar demais, qual o risco? A inflação? Não tem inflação no momento. E não é só nós, digamos, keynesianos, nas suas diversas variantes, está dizendo, não. Todo mundo está dizendo, todo mundo minimamente estudioso desses temas. Né? A Lesina,
Olivier Blanchard, Paul Krugman e por aí vai, né? Fora os suspeitos de sempre, claro, né? E, agora, também tem que ter investimento público. Não adianta dizer que vai fazer investimento em infraestrutura com o setor privado ou que vai fazer parceria público-privado nesse momento. Nós sabemos que, do ponto de vista da infraestrutura brasileira, nós temos uma situação gravíssima de que tem que ter investimento para repor capital fixo. Reposição, investimento. Não é aumentar, não. Você precisa repor o capital fixo. Né? E é o Estado que tem que fazer isso, não tem jeito. Vai custar. Parte vai ser financiada dessa maneira. A lá Fábio Terra, né? Aumento da oferta de moeda. E parte talvez será a dívida. Finalmente, e não menos importante, e tomando um cuidado para quando isso que eu vou falar, que é melhorar a estrutura tributária. Eu falo tomando cuidado, porque o que eu estou dizendo não é que nós temos que fazer uma reforma tributária para financiar esses gastos. Isso é o chamado equivalência cardiana. Não é isso que eu estou dizendo. Nós vamos financiar esse gasto posteriormente se a gente crescer, que é o que se espera. Né? Isso, pensando... Sabemos que o governo vai fazer isso, pensando que se nós estivéssemos lá. Né? Mas tem que fazer uma reforma tributária, tornando o sistema tributário mais equânime, né? Porque é um absurdo. E o momento facilita. O problema é que muita gente tem aproveitado essa deixa para dizer que tem que aumentar o imposto em determinada parcela da população para financiar esse gasto. Uhum. Em geral, agora estão dizendo que são os funcionários públicos os responsáveis. As contas já foram feitas, né? Não chega sequer a 1% se você baixar o salário, né? Para financiar o Bolsa Família, que é, em termos de volume, pequeno. Uhum. Então é isso, né? Renda básica, investimento em infraestrutura, aumento da oferta de moeda, aumento do gasto em infraestrutura e investimento e uma reforma tributária que eu sei que essa parte é a mais difícil, de longe, que torne o nosso sistema tributário mais equânime. E veja bem, atenção, passando a aumentar a tributação dos 1% e 0,5% mais ricos. Não são os 10% ou 5% mais ricos. Isso não vai resolver. Não paga imposto. Isso. Ou paga muito pouco em relação à renda. Os dados estão aí, estão disponíveis. O site da Receita já tem muitas informações interessantes sobre isso. Né? Eu assino embaixo, viu? Assino embaixo suas propostas. E vou aproveitar, né? Você agora mesmo falou sobre, olha, a gente precisa fazer ações que os mais estudiosos, em todas as perspectivas, estão propondo. E eu diria que, mais do que estudioso, tem um bom senso aí por trás. E nessa história de bom senso, eu queria... Eu gosto muito das suas análises também políticas e eu vou puxar a conversa para esse lado. Eu sei que você gosta disso. E aí uma opinião pessoal, não precisa se transvestir de cientista político, pode ser o analista político, cidadão comum que você é. Eu queria que você conversasse, né, me desse a sua impressão sobre qual a razão, de onde vem essa onda conservadora, tá, que está valendo tanto no mundo e aqui no Brasil em especial. O que é a sua análise sobre isso? Fábio, realmente uma tristeza isso, né? Porque não é simplesmente uma onda conservadora. Podia ser uma onda conservadora à la Angela Merkel, né? Nós estamos falando da extrema-direita crescendo de uma maneira assustadora, né? Não só aqui, como em vários lugares. Nossos irmãos argentinos, felizmente, não se tem notícia, né? Eu diria que você tem aí uma série de elementos, né? Do ponto de vista de ganhar adeptos na população. O primeiro suspeito, já observado há muito tempo atrás, é que a famosa globalização não conseguiu entregar o que prometia, né? A liberalização comercial e financeira, por exemplo,
prometia mundos e fundos. A começar, por exemplo, que eu me lembro que eu tenho um trabalho com a Ana Flávia Machado, da nossa colega no CDPLA, sobre a abertura no Brasil, se iria conseguir ter os efeitos que se dizia. Por exemplo, na hora que abrir, os trabalhadores menos qualificados num país como o Brasil tenderão a se beneficiar, né? Uma transferência de renda nesse sentido com a abertura. Era o que se dizia. E os Estados Unidos, o contrário, modelo de Hatch-Sherrill em Samos. Aí, quando a gente ia testar empiricamente, isso não acontecia, né? Ao contrário, o que a gente viu foi perda da nossa capacidade de absorver tecnologia, foi aumento de desemprego em alguns setores, precarização no mercado de trabalho, etc. Ora, então, todo esse processo gerou uma insatisfação que parte dela acabou sendo voltada para movimentos de extrema-direita que aproveitaram bem isso, né? Haja vista que os Estados Unidos elegeram Donald Trump, o que é um sintoma muito ruim, né? E na Europa você tem vários casos, né? Vem a crise, né? A crise em 2008, depois na Europa ela atinge mais fortemente em 2012, e a resposta para essa crise passa pela extrema-direita. Um fenômeno muito parecido, nesse sentido, com o que aconteceu nos anos 20 e nos anos 30. Né? Quer dizer, a assunção de Hitler, Mussolini, Salazar, Franco, naquele contexto, tem suas particularidades né, nos países, obviamente, não se pode deixar isso de lado, mas parte se explica por uma crise brutal e que esses fenômenos aparecem. É muito triste isso, né? Muito triste. O caso do Brasil é particularmente assustador, né? Que um deputado que tem uma trajetória completamente uma trajetória de defender sempre a ditadura e sendo um deputado que sequer teve projeto aprovado ao longo de 30 anos de legislatura, aparece como uma solução para uma situação que qualquer um minimamente atento perceberia que não seria. Mas é aquela história, né? Principalmente aqui, isso a gente vê com muita clareza, parte das elites financeiras e... Agora, falar em elite industrial no Brasil já fica mais complicado, né? Agora você tem que falar em elite financeira e elite do varejo, né? Compra, né? É uma coisa muito triste isso. Mas, então, eu acho que a origem vem um pouco dessa, da crise e do fato de que a chamada abertura de mercados, globalização, não entregou o que prometeu. Legal. Aproveitar os nossos últimos minutinhos aqui para te fazer duas perguntas de nível super pessoal. Né? Mais do que essa análise, agora o nível de gosto também e o nível de perspectiva. Primeira, qual o seu livro atual ou de sempre de cabeceira? Tá? E você está otimista ou pessimista em relação às possibilidades econômicas para os nossos netos? Bom, livro de cabeceira eu nunca tenho. Eu tenho sempre muda, né? No momento, eu estou lendo o Padura, Hereges, que é um ótimo livro. O Padura é um bom contador de histórias, né? Se pensar em economia, eu vou e volto ao Kallek sempre. Há pouco tempo, reli algumas coisas do Kallek, mas um paper pequeno que eu gosto dele, que é os efeitos políticos do pleno emprego. Né? Esse é um livro, é um paper que eu sempre volto nele, mas não dizer que é um livro de cabeceira, eu prefiro meus romances. Né? Essa pergunta do otimismo, eu acho que... Eu vou te responder que eu acho que a gente... É uma resposta clichê, mas eu vou fazê-la, que a gente tem que ser sempre pessimista no pensar e otimista na ação. Né? E isso eu tento passar para os meus alunos, para o meu filho, etc. Então, eu sigo com essa ideia de ser pessimista no pensar e otimista na ação.
o momento é realmente muito problemático, né? Ela gera uma certa depressão generalizada, né? Uma pandemia, um presidente que não lidera e que, ao contrário, ele entra em choque para poder forçar um processo que a gente vê que, visivelmente, no tocante à pandemia, tem efeitos catastróficos, né? Já são quase hoje, dia 11 de junho, já passaram de 40 mil mortos. É muito assustador, né? Mas eu acho que a gente tem que ser otimista, no sentido de que isso vai passar. Já teve situações no mundo problemáticas e passou, né? E então temos que ser otimista, né? Nesse sentido. Não desistir, né? Na praxis, não. Da ação, né? Prédio, mas não é fácil. Muito obrigado mesmo por essa conversas keynesianas, tá? Te agradeço bastante a disposição, esse papo aí foi ótimo, tá? Muito obrigado. Obrigado por fazer parte da AKB, por ser um militante na AKB, nesse otimismo da ação. E eu convido a todos vocês que nos assistem, nos ouvem, isso daqui vai ficar na eternidade no YouTube, tá? A conhecerem a Associação Keynesiana Brasileira. Entrem no site da AKB, www.associacão.com, que não há nenhum acento ali, então associacaokeynesianabrasileira.org, e conheça as várias frentes e as várias atividades que a Associação Keynesiana Brasileira faz. Prédio, um minutinho para uma mensagem final. Bom, agradecer muito o convite, sempre estou à disposição. Fui membro fundador, de fato, da AKB lá na primeiro encontro em Campinas, né? Foi um ótimo encontro com o nosso querido Cardim, né? Que nos deixou muito, muito cedo. E agradecer, na verdade, e pensar que tudo isso vai passar, né? Essa situação que nós estamos vivendo vai passar. E eu acho que temos que pensar, principalmente os mais jovens, que vai passar e que estaremos aí disponíveis para, quando passar, mãos à obra, né? É isso. Muito obrigado, Fred. Obrigado a todos vocês que assistiram ou ouviram esse Conversas Keynesianas, tá? Feito pela Associação Keynesiana Brasileira. E no que precisarem, façam contato. Associação Keynesiana Brasileira, AKB, sempre está disponível a conversar com todos vocês. Tá? Saudações keynesianas a todos, ou kalequianas, são todas pós-keynesianas. Um abraço. Tchau, tchau.